Куча. Não, senhor! Não! Pode vir, tá com aí. Tá com aí vindo. Isso. O cara tem que ter um saco na lua, velho, pra fazer isso aqui. Você acha que não vai? Deu uma patinada legal, né? Tem espaço aí? Atrás? É. Tem. Olha atrás ali. Mas vai dar, não vai fechar depois. Atrás tem espaço. Isso, vai, vai empurrando, vai empurrando. Vai de lado, Gu. Deixa a bunda descer. Peraí. Vai. Vai, acelera. Só a traseira. Aí sim, hein? Ah, manobrou! Eu faço drift! Os bagulhos são foda! Chimes is stuck as well. Thank you.
Vem, irmão. Vem, meu irmão. Ai. Stayed in the car. Crap. That was a log that you showed up left to. Oh God.
Thiago. Não, sou! Não! Pô, vim, tá com aí. Tá com aí, vim. Isso.